nunca teve chance, que nunca teve voz, que nunca teve oportunidade. Uma batalha contra as injustiças. O fim de uma oligarquia. Uma história de superação. A mudança vai continuar pro Maranhão seguir em frente. Os Leões. São os leões das quebradeiras de coco. São leões desses meninos que são leões. Estreia 31 de agosto. O Maranhão não tem dor.